Juazeiro reivindica ser não somente o berço de João Gilberto, mas também o berço da Bossa Nova. E esta casa aqui, a Casa da Bossa Nova, é um memorial que conta um pouco dessa história. Vamos entrar para conhecer e você vai com a gente. João Gilberto, pai da Bossa Nova, nasceu em Juazeiro em 10 de junho de 1931 e viveu na cidade até 1942, quando mudou-se para Aracaju para estudar. A essa altura já tocava na banda escolar. Em 1946, retornou a Juazeiro, passando a formar conjuntos musicais com seus colegas. Sua principal inspiração para a música era Orlando Silva. A despeito da Bossa Nova ser considerada como surgida em 1950 no Rio de Janeiro, a sociedade juazeirense reivindica seu nascimento na cidade, na casa onde viveu João Gilberto, e que hoje abriga o memorial Casa da Bossa Nova, que visitamos. Na visita, pudemos observar uma coleção de fotos e discos, bem como uma detalhada linha do tempo da vida do músico, que faleceu em 6 de julho de 2019, no Rio de Janeiro, aos 88 anos de idade.
Se você gostou desse vídeo, não custa nada dar uma forcinha pra gente daquela forma como nós sempre dizemos. Um comentário, um like, compartilhar, se inscrever no canal e ativar a sinetinha para acompanhar as novidades que sempre vem por aí. Muito obrigado!